Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. No vídeo de hoje, eu vim trazer aqui para vocês uma receita incrível. Essa receita, pessoal, eu quero que você fale para mim o que que você acha que é ela. Se é um pudim de chocolate, se é um flan de chocolate ou se é um mousse de chocolate. Ela tem uma textura que derrete na boca, fica super cremosa, aerada também, pessoal. Ela fica ali, né, no fundinho dela e fica incrível. Para mim, é um flan, mas, né, sempre que eu trago essa receita aqui no canal, vocês falam, isso para mim é almoço, ou isso para mim é um pudim. Então deixa para mim aqui que eu quero muito saber, tá bom? Aí você vende aí de acordo com o que você acha que é. Então deixa aqui para mim o que que você acha que é essa receita. Assiste até o final porque esse vídeo é incrível. É uma receita barata, prática e bem facinha de ser feita também. Se você gosta de sobremesa chocolatuda, você vai amar essa sobremesa. Curte, comenta, compartilha e vem comigo. No copo do liquidificador, eu vou estar juntando 200 ml de leite integral, uma caixinha de leite condensado. Vou estar juntando aqui aproximadamente umas 7 colheres de sopa de chocolate em pó e vou dissolver aqui, né, como manda o fabricante, um envelope de gelatina incolor. Vou passar aqui para essas forminhas, pessoal. Nessas forminhas de silicone, mas você pode colocar em copinhos descartáveis. Lembrando que a gelatina incolor, pessoal, eu dissolvi ela em 5 colheres de sopa de água, deixei hidratando por 5 minutinhos, depois derreti no micro-ondas para depois levar ali para a jarra do meu liquidificador, tá bom? Então você precisa hidratar ela primeiro. Aí agora eu tô utilizando aqui essas forminhas de silicone, porque eu quero que fique com esse modelinho bem bonitinho. Ah, Rê, mas eu não tenho aquelas forminhas, né, de silicone que nem a sua. Então você pode estar utilizando aí copinhos descartáveis, né, que é muito fácil ser encontrado. Esse daqui que eu tô utilizando é aquele de café, 50 ml. Vou levar para gelar por mais ou menos ali 1 hora e já venho com o resultado dessa sobremesa maravilhosa.